Gente, agora eu tô feliz da vida, sabe por quê? Tem uma representante do Paraná aqui no programa, uma cidade do interior, Santo Antônio da Platina. Conhece? Tá aqui, ó, Ju estreando no cantinho mais colorido do Brasil. Tudo bem, Ju? Tudo bem, tá? Seja muito bem-vindo ao programa. Que delícia ter uma representante do Paraná, o estado inteiro acompanha muito o programa. A audiência lá é bem grande. Tô muito feliz, viu, de tê-la aqui conosco. Fez boa viagem? Ótima viagem. Legal. Você veio aproveitar e visitar algum parente ou não? Veio só pra participar do programa? Só pra participar do programa. Ai, que delícia! Tô muito feliz de verdade, viu? Eu também. Aqui. Espero que seja a primeira de muitas participações. Com certeza. Gente, já amei de cara o trabalho da Ju, porque ela trouxe uma peça natalina, mas mesmo sendo, né, artesanal, feito à mão e tal, ela tem um toque, ela fez uma brincadeira que eu achei, assim, super criativa e autêntica. Ela fez a guirlandinha com o tecidinho, você pode fazer com feltro, uma base de papelão e ela colocou um pincel. Que máximo isso! E às vezes as nossas arteiras têm aquele pincelzinho que já tá bastante gasto, isso, que não usa mais, tá lá na gaveta. E às vezes a gente tem um apego na peça, né? E não joga fora, não vai embora. Fora, de jeito nenhum. Porque é apego mesmo, você fica ali guardando. Então olha aqui, você pode deixar decorando e ela fica com essa característica, né? Principalmente pra quem pinta. Exatamente. Amei! Arrasou. E é facinho, né? A gente tá aproveitando o material, fácil. Dá pra aproveitar retalhinho de tecido ou de feltro. E a base, gente, um círculo. Você pode pegar aquela embalagem de pizza, uma caixa de papelão. É, esse eu tirei de uma caixa de papelão que chegou compra em casa, antes de jogar fora, aproveitei. Cortou. Pronto, aproveitou. Às vezes o pessoal não tem papelão, pode ser um isopor, né? Pode. O que tiver, pode ser até madeira, quem trabalha com o MDF. Compra pronto, né? Aquela base de guirlanda. Então, como é que você montou? Explica pra gente. Então, vamos lá. Eu vou começar mostrando primeiro o pincel. Tá. Nós vamos preparar o Papai Noel a partir da touca, porque a ponta do pincel vai ser a touquinha. Ok. Nós vamos cobrir ela pra fazer a beiradinha da touquinha. Com o próprio pincel, nós vamos pendurar a guirlanda, tá? Eu uso sempre a cola quente, que ela é mais fácil de trabalhar, ela seca mais rápido. Então. Só tomar cuidado pra não queimar. Dá duas gotinhas ali. Aqui já dá pra ver a touquinha do Papai Noel sendo montada. Pra fazer o nariz do Papai Noel, eu usei, Tati, um botão encapado. Mas quem não tiver botão encapado, pode usar outro tipo de artigo. Tá. Porque não tem necessidade de ter exatamente o botão encapado. É mais a ideia do narizinho. Ficou super fofo, gente. Você pode usar, de repente, um pincel novo, né? Às vezes pra vender, pra presentear. E pra você ter em casa, faça como a Julemes, ó, gente. Que espetáculo. Usou aquele pincelzinho mesmo, tá velhinho. E dá até um charme, né? Esse enferrujadinho. Ai, eu adorei. Dá outro ar. Eu gostei mais de ter usado o velhinho, pra ser bem sincera. É, fica bem autêntico. E aí, de repente, quem faz pra vender, aí pode pegar, usar, né, o pincelzinho novo. Mais novo. Vamos fazer uns detalhezinhos aqui, Tati? Eu usei umas pecinhas de EVA feitas com cortador. Aqui na touquinha do Papai Noel, umas estrelinhas de EVA. Pode ser de feltro também. Tá. Não tem necessidade, não sei se você percebeu, não tem necessidade de ficar comprando muito material pra fazer essa peça. É, às vezes aproveita aquelas sobrinhas. Aquela sobrinha que tem em casa. Aqui. Decoradinho. Arruma direitinho e tá pronto já o Papai Noel pra guirlanda. Agora eu já vou mostrar como fazer a guirlanda. Certo. Aqui, só lembrando que tem, pode ser usado qualquer tamanho de coração, pode ser feito de qualquer modelo. Tem os corações que são mais cheinhos, uns mais magrinhos. Vai riscar ele duplo no tecido, que nós vamos precisar de duas partes. Risca ele, nós vamos cortar. Eu cortei com a tesoura de picotar. Okay. Não há necessidade de ser de picotar, quem não tiver, tá? Aqui tá duplo. Vira os dois e vamos passar os pontinhos em volta. Eu passei com a linha verde, que é para poder dar um destaque maior. Aqui só, antes de terminar, coloco o enchimento, fecha o coraçãozinho e ele fica assim, prontinho. Aqui eu coloquei o botãozinho para decorar. Pode ser um botão, pode ser também um lacinho. Não tem a necessidade de ser só o botão. Legal. Põe um mimo, né? Pra dar aqui. Uma coisinha pra dar um toquezinho. Aí nós vamos montar. Pra montar, eu vou usar a base de papelão, como você mesma falou. Que é uma coisa assim que também não tem necessidade de ficar com muita frescura. Uhum.
Aproveita o material. Aproveita o material. Por baixo, né? Exatamente. Eu gosto de fazer essa guirlanda sem mostrar o material que tá embaixo. Então, eu vou colando coraçãozinho um pertinho do outro. Aqui você usa uns 10, 12 corações? Aqui eu tenho 10 corações. 10 corações. 10 corações. Aí vai depender do tamanho da guirlanda que a pessoa vai fazer. Né, do círculo. Exatamente. Tá. Essa daqui que eu tô fazendo agora pra vocês, ela vai ficar maior do que a que eu trouxe pronta. Você lembra a medida desse, Ju? Eu usei um prato, na verdade. Ah, boa ideia! Usei um prato como molde. Isso. Eu peguei o maior prato que eu tinha e fiz o risco. Aí você vai intercalando. Mas é uma boa dica, porque às vezes o pessoal não tem o compasso, né? Pra ficar aquele círculo bonitinho, redondinho. Aí você usa um prato, uma tampa, um recipiente de vidro. O que você tiver na sua casa, minha amiga? Eu tenho o compasso, só não tenho paciência pra usar o compasso. Ai, eu vou confessar aqui também, gente, o compasso é só na escola, lembra, Pedrão? Ah. Ai, aquelas lições de casa que tem que fazer com o compasso, ai. Dá pra trabalho. Tá certo, Ju, usa o prato, uma tigela, eu aproveito, uma xícara pra fazer as coisas menorzinhas. Aqui vai sobrar o espacinho. E é nesse espaço que nós vamos encaixar o Papai Noel. Como eu falei, aqui o próprio furinho do pincel vai ser usado pra pendurar. A guirlanda. No preguinho. Isso, tá. Não vai precisar fazer nenhuma argolinha, nem nada. Sempre tomar cuidado pra não queimar. E aí a guirlanda acaba ficando leve, porque é feltro o tecido, os Isso. corações, o papelão, que é bem pouquinho. É pouquinho, e não o pincel, vai que muito. É o mais pesado, mas aí você usa o próprio furinho do pincel pra pendurar. Exatamente. Dá uma coladinha aqui que tá saindo. E aqui por último... Ela não tá indo, mas tá bom. É que tá chegando fim de semana, elas vão ficando preguiçosas. Tá uma preguiça. Quinta-feira, que já é quase sexta, que já é quase fim de semana. Exatamente. E aí, por último, coloca o lacinho. Eu fiz um laço usando um pedaço de juta com umas fitinhas. Deixa eu dar mais uma. Bonita essa fita dourada, apertadinha. Eu gosto da fita dourada com a juta. Fica muito lindo. Hoje em dia tem até a juta dourada também. E tá pronta a nossa guirlanda. Em 10 minutos... Rapidinho. Conseguimos montar, reforçando de repente, porque vai fazer grandes quantidades, você pode fazer à mão, né, um alinhavo, um caseadinho. Quem tem máquina de costura, pode fechar na máquina de costura. Isso. Você pode usar o tecido, você pode usar o feltro. Exatamente. E aqui pode soltar a criatividade. A partir dessa ideia, brincar bastante. Brincar bastante. Eu quero aproveitar, gente, olha lá, os meninos estão mostrando os outros trabalhos. Ju Lemes hoje estreando conosco. Ela que veio de uma cidadezinha do interior do Paraná. Ela que é telespectadora do programa, hoje está aqui participando, tendo essa oportunidade de mostrar o seu trabalho para o Brasil inteiro. Estou muito feliz, porque de fato a audiência no Paraná é uma audiência muito especial, muito expressiva, principalmente do programa Mulher.com, da rede Século XXI, né, de maneira geral. Sim. Mas o público do Mulher.com é um público muito expressivo. Então, eu quero mandar um beijo para todo mundo do Paraná, especialmente, como é que é o nome mesmo da sua cidade? Santo Antônio da Platina. Santo Antônio da Platina. Beijo para todo mundo, deve estar todo mundo agora lá parado, cidade parou. Eu avisei todo mundo. Ô, coisa boa demais. E a gente agradece sempre o carinho de vocês, e aí espero de verdade que você possa voltar para trazer esses outros trabalhos, viu? E para representar esse estado que tem tanta gente criativa, tantos talentos. É verdade. Deixa eu dar um abraço. Obrigada. Boas festas. De final de ano, viu? Adorei te conhecer e até 2015. Foi um prazer. Bom retorno.